As cactáceas são plantas resistentes à seca e cada vez mais ganham novos usos. Elas podem ser usadas tanto na ornamentação quanto na alimentação animal e humana. Vamos conhecer melhor esse universo no quadro Janela Rural. A forma rústica e, para alguns, ameaçadora das cactáceas esconde uma variedade de plantas versáteis e cuja peculiar beleza vem sendo muito apreciada pelo mercado. Além de serem plantas ornamentais, as cactáceas podem ser usadas como fonte de alimentação animal e humana. Em um cenário de aquecimento global cada vez mais intenso, trata-se de uma variedade adaptada a condições adversas. Cactáceas são plantas suculentas que têm diferentes formas. Existem as colunares, existem as globulares, existem as pendentes, várias formas e vários tamanhos, e também vários tipos de flores, e flores de colorações muito atrativas. O que caracteriza uma cactácea são as presenças das aréolas, que são esses pontos que ocorrem no caule da planta, porque normalmente as cactáceas não têm folhas. Elas têm espinhos. E nessas aréolas, que caracterizam todas as cactáceas, têm aréolas, são onde ocorre o desenvolvimento de gemas. Gemas que formam os espinhos, gemas que podem formar brotos e também as flores, né? Saem desses pontos. Porque essa estrutura aqui da cactácea, independente da forma dela, achatada, colunar ou arredondada, ela é o próprio caule. A Embrapa Agroindústria Tropical mantém um banco de germoplasma de cactáceas nativas e exóticas, com cerca de 200 espécies. O espaço é um local privilegiado para conservação e pesquisa sobre o uso e a diversidade dessas espécies. As cactáceas levam muito tempo para germinar e se desenvolver. A pesquisa com micropropagação realizada pela Embrapa torna esse processo mais ágil, garantindo a preservação e multiplicação das espécies. Com a clonagem, milhares de plantas podem ser obtidas a partir de um único material. Como cerca de 50% das cactáceas estão ameaçadas de extinção, a micropropagação é uma ferramenta para a preservação dessas plantas. A técnica de micropropagação, ela ocorre fazendo uso de um meio de cultura. O meio de cultura tem uma similaridade ao solo. É algo artificial, enriquecido com macro e micronutrientes, vitaminas, açúcares. E esse processo é solidificado com um agente solidificante, no caso, o HGEL, uma substância que faça tornar tipo uma gelatina. Ali é colocado o material, ou a semente para germinar, ou um pedaço da planta. Dependendo da espécie, normalmente se acrescenta reguladores de crescimento, que normalmente são citocininas e auxinas, que em conjunto promovem a divisões celulares e a multiplicação, formação de novos brotos. E dessa forma conseguimos fazer a clonagem de diferentes materiais in vitro. A micropropagação pode ser aplicada a qualquer cactácea. O ciclo de produção da muda varia de espécie para espécie. As colunares, cactáceas que crescem de modo mais verticalizado, necessitam de 6 meses para chegar ao campo. As globulares, que se desenvolvem de forma mais horizontal, levam cerca de 1 ano. Como o nosso objetivo é desenvolver produtos, fazer uso desse banco de germoplasma, nós estamos trabalhando com o material que é mais importante para nós: produzir plantas envasadas. E nesse caso, em especial, a cultura de tecido é extremamente importante para os melocactos. Melocactos são as cactáceas globulares
E na natureza, elas não multiplicam por outra forma, a não ser por semente. Nós conseguimos desenvolver um método in vitro, e a partir da germinação da semente do Melocactus in vitro, conseguimos multiplicar e obter um grande número de brotos. Então, especificamente para as globulárias, a cultura de tecido é extremamente importante. Além do mais, nossos produtos são diferenciados para as espécies colunares também, que conseguimos obter um número maior de brotos e formar produtos diferenciados dessas cactáceas que normalmente na natureza tem 4, 5, 10 metros, podemos obter produtos inovadores a partir de material obtidos em laboratório.